O Geo em Foco está hoje aqui no Sicob Palmeiras para trazer informações sobre a semana do cooperativismo. Mas quem vai trazer os detalhes é o nosso amigo Tiago José, que é gerente aqui do Sicob Palmeiras, e está com a gente agora para falar sobre esse evento importantíssimo. Tudo bem, Tiago? Tudo bem, Marcos, tudo bem a todos que nos assistem pelo canal do Geo em Foco. Tiago, fala um pouquinho o que vai ser essa semana do cooperativismo aqui no Cicobi Palmeiras. Então, Marcos, é, a gente vai estar realizando aqui no Cicobio Palmeiras dia, do dia 26 de junho a, a 2 de julho, a semana do cooperativismo, onde a gente vai estar arrecadando agasalhos, livros, brinquedos, não só no Cicopa Palmeiras sede, mas em todos os nossos pontos de atendimento, que é no, na cidade de, Pal, de Palminópolis, Turvânia, Nazário e Cesarina. E no decorrer da semana também, a gente vai estar realizando alguns, algumas, algumas ações sociais em algumas entidades da nossa região onde a gente está estabelecido. É isso aí. Se você é associado ao Cicobi Palmeiras ou se você ainda não é associado, não tem problema. Participe da Semana do Cooperativismo aqui do Cicobi Palmeiras de Goiás. Ajude, porque o foco também é solidário, mas acima de tudo é falar sobre cooperativismo.